tentando uma boa troca de passe aqui no ataque, um passe direito ali buscando o Ricardo, mas foi com muita força aí, que o Santos ficou muito bem, fazendo a defesa sem rebote, e sem pressa nenhuma vai repor a bola para a equipe visitante. Todo último final de semana do mês, se leva tudo no etiqueta, ofertas imperdíveis para você. Supermercado Zé de Casa faz parte do seu dia a dia. Olha o João Lucas, perdeu a bola, o contra-ataque da equipe do esporte, recebeu ali o Julian, deixa a bola tomar no esquerdo para o Dalmet. Dalmet já colocou lá no campo de ataque, recebe o Nino, aí mais do César Lourenço. Entra, olha, joga errada, a bola sobra para o Wagner Love. Olha o contra-ataque, pediu a bola o Igor, mas chega melhor.